E aí, galera, eu acho que tá ao vivo, não sei. Bom, eu tô tentando ficar ao vivo. Eu não sei se a câmera deita. Eu detesto filmar assim, ó, mas beleza. Bom, o plano era eu e o meu irmão e, sei lá, a gente ia tentar arrumar mais alguém pra vir aqui no centro de Mongaguá hoje. Só que é o seguinte, meu irmão arregou, né? Meu irmão tá dormindo até agora. Ele ficou até tarde na farra e ele não veio. Só tô eu e a minha filha ali, tá ali atrás brincando. E eu vou mostrar pra vocês ali a manifestação. Não sei se dá pra vocês verem. Ali, ó. A grande manifestação aqui em Mongaguá. Muita gente reunida pro Bolsonaro. Vou mostrar aqui, ó. A reunião era pra ser às 10 horas da manhã. Mas agora já é meio-dia. E olha só a galera lá manifestando. A galera ali. Olha só quanta gente. Beleza. Daqui a pouco eu volto com mais boletins aqui de Mongaguá. Se a galera reunir mais gente. Uma vergonha alheia aqui em Mongaguá, mas tá valendo. Vamos esperar se a galera vai reunir mais. Se for só essa galerinha aí, eu vou lá dar uma perguntada neles, né, a respeito da Previdência, né? Se eles realmente sabem o que eles estão falando. Mas até agora moiou. Moiou lá, mano. Tem ninguém apoiando eles não, cara. Mas daqui a pouco a gente vai lá, tá? Deixa. Eu tô esperando o reforço, tá ligado? Porque eu tô com medo de apanhar. É sério, eu tô com medo de apanhar, então eu vou esperar um pouco de reforço aqui. E aí a gente cola lá neles lá. Vou mostrar de novo aí pra vocês, ó. Galera lá. Ali, ó. Bandeira do Brasil. Os malucos ali. Daqui a pouco. Vou voltar aqui pra mim. Isso. Bom, fiquem ligados aí. Qualquer coisa a gente volta. Direto de Mongaguá. Manifestação pro Bozo. Olha lá, ninguém. Beleza, daqui a pouco a gente volta.